Oi meninas, só passando aqui pra deixar o vídeo, né, da lareira. E aí vocês vão precisar de 8 ou 9 caixas de papelão, todas do mesmo tamanho. É só passar a fita em volta para deixar elas bem fechadas. E a gente vai começar a montar. Coloque uma em cima da outra e aí vai passando a fita. Se você quiser pedir ajuda, eu consegui fazer sozinha. Acredito que você também consiga. A gente vai passar a fita em volta para que ela fique bem segura. Acho que eu precisei de uns 2 rolos grandes de fita durex. Tá bem fechada. E agora a gente vai para a parte de cima também. A parte de cima você vai precisar realmente de ajuda porque é um pouquinho complicado para colocar essa caixa bem no meio. Daí eu forrei ela toda atrás, né? Você não pode esquecer. E aí eu passei o papel contact. O marrom amadeirado, mas fica a critério de você escolher. Pode usar vários tipos de papéis. Tem cartolina, EVA, papel madeira mesmo e o contact. Em cima resolvi enfeitar só com paninho. E agora eu vou colocar os enfeites. Lembrando que embaixo sempre tem que ter um pisca-pisca, porque é pra fazer como se fosse um foguinho, sabe? Espero que vocês gostem. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing and jingle bells ring. Snowing and blowing, bushels of fun. Now the jingle hop.